Falo de quem fala que fala. Estou só. Sou apenas um pequeno ruído. Tem vários ruídos em mim. Um ruído gelado, amassado no cruzamento, jogado na calçada úmida, aos pés dos homens apressados, que correm com suas mortes em torno da morte, que estende seus braços sobre o quadrante da hora, sozinha, viva ao sol. Onde nós vivemos, as flores dos relógios pegam fogo e as plumas circundam um brilho. Na distante manhã de enxofre, as vacas lambem as rosas de sal. Meu filho, deixa-nos sempre arrastar pela cor do mundo, que parece mais azul que o metro e a astronomia. Somos demasiado magros, não temos boca. As nossas pernas são demasiado hirtas e batem uma na outra. As nossas caras não têm forma como as estrelas. Pontos de cristal sem força, basílica, queimada, louca. As fendas em zigue-zague. Telefona, morde a manipulação liquefeita. A arca, escala, astral, memória. Para o norte através da sua dupla fruta, como carne crua, fome, fogo, sangue. Preliminar. Cabelos desfeitos sentem a nuvem de sangue do teu sangue frágil, lenta ao presságio do amor lenta, pelas veias rumo à vibração hospitaleira do teu sangue lenta, febre frágil, hipótese sem amor, dorme sem pálpebras os pés de lado, sobre a escala das costelas, a tosse balbucia sua pequena repetição aritmética. Eu estou impregnado. Eu estou impregnado da tua presença. Eu me formo em tudo e me transformo. Eu me banho no perfume sedentário de teus vinhos. Mas mil cabras oscilam no vazio e se penduram nas paredes do teu canto quando se levanta a aurora da tua voz. Já não há mais a noite, pois tudo é consciência e fervor cintilante. É através de ti que as árvores florescem e a primavera já desperta, tremendo do frio que passou. Todo esquecimento se enraiza no teu riso. Fronte erguida, eu penetro na floresta estremecida da tua alegria. Falo de quem fala que fala. Estou só. Sou apenas um pequeno ruído. Tem vários ruídos em mim. Um ruído gelado, amassado no cruzamento, jogado na calçada úmida, aos pés dos homens apressados, que correm com suas mortes em torno da morte, que estende seus braços sobre o quadrante da hora, sozinha, viva ao sol. Onde nós vivemos, as flores dos relógios pegam fogo e as plumas circundam um brilho. Na distante manhã de enxofre, as vacas lambem as rosas de sal. Meu filho, deixa-nos sempre arrastar pela cor do mundo, que parece mais azul que o metro e a astronomia. Somos demasiado magros, não temos boca. As nossas pernas são demasiado hirtas e batem uma na outra. As nossas caras não têm forma como as estrelas. Pontos de cristal sem força, basílica, queimada, louca. As fendas em zigue-zague. Telefona, morde a manipulação liquefeita. A arca, escala, astral, memória. Para o norte através da sua dupla fruta, como carne crua, fome, fogo, sangue. Preliminar. Cabelos desfeitos sentem a nuvem de sangue do teu sangue frágil, lenta ao presságio do amor lenta, pelas veias rumo à vibração hospitaleira do teu sangue lenta,
febre frágil, hipótese sem amor. Dorme sem pálpebras, os pés de lado, sobre a escala das costelas, a tosse balbucia sua pequena repetição aritmética. Eu estou impregnado. Eu estou impregnado da tua presença. Eu me formo em tudo e me transformo. Eu me banho no perfume sedentário de teus vinhos. Mas mil cabras oscilam no vazio e se penduram nas paredes do teu canto quando se levanta a aurora da tua voz. Já não há mais a noite, pois tudo é consciência e fervor cintilante. É através de ti que as árvores florescem e a primavera já desperta, tremendo do frio que passou. Todo esquecimento se enraiza no teu riso. Fronte erguida, eu penetro na floresta estremecida da tua alegria. Tristan Tzara.